Bem-vindos! Eu sou Elaine Ourives, sou treinadora mental e especialista em co-criadores de sonhos. Durante muitos anos, eu continuei pesquisando, validando experiências, validando estudos. Eu precisei falir, entrar numa morte em vida, numa depressão suicida, para ir para o próximo nível de conhecimento e me tornar a maior treinadora de co-criadores de sonhos do mundo. What if I told you the reality you know is one of many? This doesn't make any sense. Not everything does. Not everything has to. Through the mystic arts, we harness energy and shape reality. Eu entendi a física quântica por trás da criação da realidade, o cérebro e a mente através da neurociência e através do estudo sobre todas as religiões, eu compreendi o verdadeiro sentido do que estamos fazendo aqui. Eu vou te ensinar a transformar a sua forma de pensar, sentir e agir, quebrar as barreiras da mente. O que você precisa saber para sair do caos que você está vivendo e co-criar a vida que você sempre desejou. You wonder what I see in your future? Possibility. Why are you doing this? There are other ways to save lives. So much you don't know. Tudo isso eu ensino no filme Holocine, co-crie a sua nova vida, 100% online e gratuito. Dividido em 5 partes, onde eu vou revelar os 5 cadeados emocionais e 5 chaves que vão abrir todos os cadeados e colocar a sua vida novamente no fluxo da cocriação da realidade. Eu espero você em www.holococriação.com.br.